Ai, comadre, bora ficar mais um dia comigo? Let's go! Primeira parada do dia vai ser em loja de coisa de lembrancinha de festa, porque, gente, eu decidi que eu vou fazer meu aniversário junto com o Dita. Nem vai ser na data dele, nem na minha, oficialmente, porque tá, tipo assim, o mês tá bem conturbado. Então, a data que eu encontrei vai ser uma. E vou aproveitar para fazer a comemoração dupla dessa vez. Porque vai ficar muito perto do meu e muito perto dele. Então, vamos lá. Tô aqui comprando as coisas do aniversário de Ethan. Já peguei um monte de coisinha. Peguei um monte de coisa, falta agora pegar as coisinhas da lembrancinha. Tem um monte de guloseima aqui, eu vou comprar logo aqui. Aqui tem uns caixotes pra colocar docinho. Não, pra minha cabine, que o guarda-roupa é meu. Obrigada. Seria um carro maior. E aqueles tubetes que são maiorzinho, que eu não tô achando aqui. A bola, vamos levar dessa amarela, vermelho e preto. Dá certo. Na escola depois que eu saí da loja e eu vim pra casa almoçar. Aqui tem panqueca de ontem, legumes, uma carninha pra mais tarde e aqui tem um restinho de comida também. Então vamos comer e eu tenho muita coisa pra fazer hoje. Eu coloco minha comida, deixa eu falar pra vocês. O tema vai ser Super Metroid, que é algo que Ethan gosta muito, e eu tô vendo como é que vai ser essa questão. Acho que vou pedir pro pessoal vir de ver com alguma coisa vermelha. Pra eu e ele tá de preto, porque é preto, vermelho e amarelo. Pra quem não sabe, Super Metroid é um jogo do Super Nintendo, ou é do Nintendo, não sei qual é. Sei que meu filho, ele joga Zera, e ele vai fazer 7 anos, né? Que ainda não chegou o dia do aniversário dele. Mas é isso, gente, eu tô bem animada, nem ia fazer nada pra mim, mas como vai ficar perto? Senão eu vou chamar umas amigas minhas também, e vai ser uma festinha só pra mães e filhos, porque aqui em casa não cabe muita gente. E eu quero fazer uma coisa mais, né, uma coisa menorzinha. Aí hoje eu vou fazer o convite, aí eu tenho que gravar vídeo, tenho que enviar logo os convites. Aí vou fazer um trabalho da pós-graduação. Ai, gente, enfim, conforme eu for fazendo, eu vou mostrando pra vocês, mas hoje tá daquele jeito. E olha que eu comecei a gravar já, tipo, 11 e pouco pra vocês. E eu já tenho feito muita coisa hoje, muita mesmo.
Sim. Então vamos comer. Vou me dar uma horinha aqui de descanso para depois começar as coisas do dia. Falo começar as coisas do dia, como se meu dia já não tivesse começado, eu já não tivesse feito nada, minha gente. Ah, tipo assim, tá na metade do dia e eu já tô muito cansada. É a vida. Príncipe já tá aqui almoçando, banhado. O pratinho dele. Mamãe. Que eu tava com muita fome, aí eu comi logo, mas eu tô aqui contigo pra ficar te fazendo companhia. Porque eu te amo. Se num dia corrido e que eu já tô assim, meu Deus, entrando em. Enfim, agora eu vou tomar um banho. Quando eu tomar banho, eu vou separar as maquiagens e umas coisas pro curso de auto make que vai ter no final de semana. E depois eu já desço pro computador, porque eu tenho que fazer o trabalho da pós hoje, porque eu não vou ter mais tempo depois disso. Aí por hoje, por agora é só. Então eu vou fazer isso, porque senão eu quero fazer mil coisas ao mesmo tempo e eu me atrapalho todinha. Tomado. Gente, olha meu melasma. Acho que vocês conseguem ver bem direitinho aí, né? E eu tô com um monte de carocinho no rosto. Eu não sei se é alergia ou é acne. Eu tô super confusa. E eu já fui na dermato. E eu não posso usar nada assim demais porque nesse período eu não posso. Ai, gente, o que que isso é, hein? Depois eu vou ver se eu mostro o ângulo que dá pra ver melhor como é que tá a minha pele. Mas é como se tivesse carocinho nela toda, carocinhos bem pequenos. Hoje eu vou, tipo assim, regular minha. Não é nem regular, é tipo assim, ajeitar minha rotina do dia, porque tem muita coisa para fazer, eu não sei se vai dar tempo. Então, por enquanto, eu vou vestir uma roupinha de casa. Eu acho que tem uma gravação para fazer hoje, mas eu não sei se vai dar tempo. E eu tenho coisas que é mais prioridade, porque eu tenho conteúdo para postar, sabe? É só conteúdo, assim, antecipado que eu preciso fazer. Mas não posso agora, porque eu tenho que fazer, estudar e fazer o trabalho, porque senão eu não vou ter outro tempo. Depois eu então vestir uma roupinha simples mesmo aqui. Esse croppedzinho, um shortinho aí qualquer, vou procurar aqui. Tem um shortinho esse daqui da Nike, mas ele saiu a marca aqui. Cadê? Tá vendo? Ficou assim, bem confortável, né? Pra ficar em casa por enquanto, mas eu vou ver já bem direitinho o que é que eu tenho que fazer. E o cabelo eu não vou finalizar com creme, porque amanhã eu vou fazer Babyliss e eu não posso botar creme no meu cabelo, porque amanhã eu não vou lavar. Então, vou só pentear ele, botar esse produto aqui. Ele é um produto tipo antitérmico, que é para você usar um protetor térmico para secar duas chapinhas, que é esse aqui da Charmin, da Class. Diz que ele é, tipo assim, defrisante. Mas não vi isso não, pelo menos no meu cabelo. Aí eu só pentei o normal. Eu preciso voltar a. Tipo assim, ter uma rotina, um cronograma capilar de hidratação. Porque eu tô com muito frizz. Eu preciso diminuir esse frizz. Aí eu só vou botar um pouquinho desse produto no cabelo e não vou fazer mais nada. Ele tem uma textura. Ele parece que é levinho. E ele não é tipo brancão, sabe? É como se ele fosse um branco leve e transparente. Eu vou passar só assim mesmo. Porque quando eu for finalizar meu cabelo amanhã, aí eu não tô com produto nele. Produto que não pode levar chapinha e secador, sabe? Aí eu tô passando assim por cima pra ver se dá uma acalmada no meu frizz. Porque cabelo ondulado e meu ondulado é bem definido. Meu cabelo é tipo um ondulado 2B. Dependendo da finalização, fica um 2C, sabe? Então, ele é bem ondulado mesmo.
É só isso. E agora eu vou cuidar da vida. Vou separar a maquiagem do curso já. E deixar a necessaire prontinha. Eu ainda vou pegar o checklist desse mês pra ver o que é que falta eu fazer tanto, sabe? Mas o estúdio, eu já fui lá hoje, já ajeitei, já deixei tudo bonitinho. Eu já levei os produtos skincare e os mimos pra lá. E na sexta-feira, o curso dessa vez vai ser no domingo, porque eu vou ter pós. Eu vou lá deixar tudo bonitinho já no lugar, na mesa. Aí no dia eu só vou lá mesmo pra... Só chego, sabe? Então eu sempre levo um combo de make pra mim usar lá durante a aula e deixo maquiagens disponíveis também para as minhas alunas. Aí hoje eu tenho que só deixar separado o kit de pincéis e o kit de make que eu vou usar lá. Então eu vou separar aqui na necessaire e vou mostrando para você. Quem gosta de vídeo de empreendedorismo, isso é um dos meus empreendimentos, né? Da aula de automake. Aqui dentro já tem umas maquiagens que eu comprei, uns produtos para aula, tipo esse hidratante. Esse produto aqui para sobrancelha, que eu tenho uma aluna que tem sobrancelha muito escura e eu não tava com produto desse aqui para elas. Aí tô levando também o diluidor de make, algodãozinho que a gente sempre usa nos cursos. E o cílio, que eu sempre deixo, eu dou um para elas usarem lá. Então é bem bonzinho o curso, é muita coisa. Então eu vou organizando aqui as minhas e as delas já estão lá. Só falta terminar de organizar mesmo. Ah, vou ver aqui. Acho que aqui vão ficar minhas makes e aqui os meus pincéis. Tem mais cílio aqui também. Vou ver aqui. Tem uns itens aqui que eu separei do meu acervo de maquiagem também para as aulas, para as meninas usarem lá. E são paletas de maquiagem. E eu vou separar umas das minhas para elas usarem na aula também. Organizado, só vou lavar os pincéis amanhã e já vou deixar tudo num jeitinho para levar lá pro estúdio. Agora eu vou descansar pelo menos uns 20 minutinhos e começo o resto no computador, porque eu tenho que escrever tipo um trabalho meio científico e eu tô um pouco cansada, porque desde a hora que eu acordei 5h30. Eu ainda não parei. Eu almocei, mas fui terminando de almoçar e já correndo pra fazer outras coisas. Então, eu tô dando um tilt aqui, então eu vou descansar um pouco, porque eu tô sentindo meu corpo pesado, sabe? Aí eu continuo. Aqui finalizando umas coisas do estúdio, uma tabela de preços, porque lá a gente aluga por
por diário e tudo. Aí eu já tô aqui no computador, finalizando isso. Aproveitei pra vir pesquisar como é um modelo de trabalho científico. Porque, gente, tem 9 anos que eu não faço um trabalho científico. Eu sei lá mais como é. Mas achei aqui um mais ou menos. Vou começar a fazer, mas antes eu vou comer alguma coisa, porque já são 16 horas. E eu nem descansei. Enquanto eu tava sentada mexendo no computador, eu tava era organizando as coisas. De também, se eu tava finalizando o convite, enviando o convite, e tô resolvendo as coisas aqui já pra deixar a encomenda do bolo e dos salgados pronto. É coisa. Gente do céu, meu Deus. Eu vou ver o que eu vou comer. Kidia não morreu, minha gente. Olha ela aí. Pera, não tá focando, não. Aqui ela. A orquídea que eu ganhei do meu marido. De não sei quantos anos de casado. Eu acho. Eu sempre confundo os presentes e as datas. Assim, o lanche. De suco de maracujá, biscoito de arroz, cottage e geleia. Então vamos à realidade. Eu tava finalizando uma coisa aqui da nossa festinha, fazendo um checklist. E, gente, vamos gastar um bocado, viu? Mas assim, é. Ainda bem que é só uma vez no ano e eu vou fazer a nossa junto, aí meio que dá uma economizada. Ai, vamos pro trabalho agora. Que esse negócio dessa festinha ocupou praticamente meu dia todo. Mas eu fiz muita coisa além disso. Mas é porque vocês sabem, é muito detalhe, né? E eu ainda tenho que pensar numa lembrancinha pra eu dar pras minhas amigas que vão vir. Eu não sei ainda. Bora lá. Nome da instituição. Nome do aluno. Quase 2 horas, finalmente terminei. Gente, foram só 2 laudas e eu demorei 2 horas. Eu já enviei pro professor e disse, expliquei pra ele que tem 9 anos que eu não, né, estudo e, consequentemente, não tava fazendo nenhum trabalho científico. E me deixei à disposição para ser ajudada caso necessário. Tipo assim, depois que ele corrigir, ele me dizer o que fazer, o que não fazer. Porque eu nem lembro sobre margem e tudo. Eu até pesquisei, mas eu não lembro como é que formata a folha no Word. Gente, faz muitos anos que eu não pego o Word pra algo tão específico, sabe? Mas enfim, pelo menos eu fiz. E era pra enviar até no sábado, então tô com prazo, caso precise de conserto. E eu fiz tanta coisa hoje e não fiz tipo nada. Aí agora eu vou descansar mesmo. São 6h30, 7 horas. Eu faço nossa janta. E eu quero dormir hoje 9h30. Gente, eu dormi ontem mais cedo, por volta dessa hora. E cara, eu acordei 5h30 de boas. Óbvio que como o dia foi muito agitado, meio que eu fiquei bem cansada. E o pior é que é tudo mais coisa de mente. Eu também dirigi muito, indo pro canto pro outro pra resolver coisa. E passei o dia fechando orçamento, vendo o preço, não sei o que, fazendo convite pra festinha. E, cara, ficou muito caro o bolo, doces. Comida tá cara, né? Consequentemente, bolo, doce e salgado também vai tá. Mas eu não pensei que seria tão caro. Mas, enfim, encomendei. Vou lá passar o cartão da metade. Aí falta comprar as bebidas, as mini pizzas. E vou fechar a questão da decoração, que não foi barato também. Foi bem carinha. Mas aí, se a pessoa fazer as coisas, tem que fazer pelo menos bem feita. Pra o pessoal se sentir bem até pra Ita, né? Porque eu gosto de fazer as coisas pra ele direitinho. E nada não, né? Deus proverá. A gente não tá numa fase podendo gastar muito, mas vai dar certo. A jantinha vai ser tipo essa carne com um pão. Vou só esquentar e vou colocar no pão sírio. Sem querer, quando eu fui botar aquele copo, esse daqui bateu e quebrou. Que maravilha!
Eu já não tenho um copo, aí os que eu tenho quebra. Jogar fora. Mas enfim, tenho que comer logo esse pão, senão ele vai estragar. Esse pão, ele não tem aditivo, aí ele tem uma vida útil mais menor. E ficou assim, eu não fiz nada demais, só esquentei, botei o pão e coloquei a carne por cima. E tentar comer a mesma coisa, só que eu tirei esse tomatinho do dele, porque ele não gosta muito. Aí eu não coloco. Só comer, aí só morgar agora. Só vou escovar o dente, porque eu não saí de casa, tomei banho naquela hora, eu tô limpa, limpa. Cheirosa. E com preguiça. Eu tenho que parar com essa mania de dizer que eu tô com preguiça? Não estou com preguiça, eu estou simplesmente cansada. Vamos jantar? Pra finalizar o dia, eu marquei o PG aqui em casa, que vai ser um dia depois do meu aniversário, para fazer um bolinho com minhas amigas do PG também. E finalizamos o dia assim. Então já tá dormindo, eu também vou dormir. Beijo, fique com Deus e bye.